Esse filma a polícia, que vergonha! Que vergonha, a polícia! Vergonha! Filma, filma esse policial! Sai da frente! Sai da frente! Mentiroso! A gente viu! Tá faltando vagabundo, é? Tá faltando vagabundo, é? Vocês estão fazendo errado. Palhaçada, hein? Desde cedo que eles estão... Palhaçada! Palhaçada! Vergonha! Não tem o que fazer não, é? Vergonha isso da polícia, uma vergonha. Vergonha.